Já em Belo Horizonte, após a classificação na Copa do Brasil, o Atlético ainda comemora o avanço na competição. Victor, além de assediado por torcedores, tentou explicar o bom momento que viveu em Caxias do Sul. Ah, mas que tudo é válido, é estudo, é feeling, é achar o tempo certo, a velocidade do atacante que ele vem para a bola, então acho que tudo pode ser analisado na hora de você defender um pênalti. No domingo, no Independência, mesmo vencendo o Figueirense, o Galo permanecerá na terceira colocação. O forte elenco do Galo e o retorno de jogadores importantes vão ajudar Marcelo Oliveira na missão de manter o padrão de jogo do time nas duas competições, já que o Atlético é o único time do futebol brasileiro que ainda pode conquistar 2 títulos. Motivo de orgulho. Isso demonstra a força que o Atlético tem no seu elenco, a competência e a qualidade. Então, vamos buscar, continuar buscando. Temos aí um jogo já pelo Brasileiro domingo para podermos fazer valer a força do nosso estádio e, quem sabe, diminuir a distância aí que nós temos em relação aos líderes do campeonato. Bom, André, com mais chances, né, de garantir o título da Copa do Brasil, o Atlético Mineiro precisa vencer o Figueirense, né? E continuar convencendo, porque o Atlético Mineiro vence uma rodada, perde outra, não tem aquela sequência de vitórias, e isso atrapalha o time. Título não dá mais para o Atlético Mineiro. Nem Copa do Brasil? Na Copa do Brasil dá. Título no Brasileirão não dá mais. Uhum. Então o que ele tem que fazer? É se garantir pelo menos no G3, que dá a vaga direta para a fase de grupo da Libertadores. Porque o quarto, quinto e sexto colocado, completando o G6, vai para aquela pré-Libertadores, para aquele jogo preliminar, para aquele mata-mata. Então no Brasileirão o objetivo do Galo é se manter pelo menos entre os 3 primeiros. Porque não dá para pegar o Palmeiras nem para pegar o Flamengo. Não dá mais. A diferença está de 10 pontos. O Palmeiras, como é que pega? Então, eu acredito que o Galo tem a obrigação e é favorito e vai vencer o Figueirense em casa neste domingo.